Já cá estamos de regresso. Bom dia, Marta Viveiros. Bem-vinda. Bom dia. Muito obrigada. Boa recepção. Bom dia. Ai, eu gosto muito dessa roupa. Gosta desta camisola, aposto. Gosto muito dessa, assim, do ombro... Assim, desnudo. Já podemos mostrar, não é? Já estamos em primavera. Olha, mas não dura muito tempo, é o que dizem. Vai estar mau tempo para a mesma. Mas aqui dentro do estúdio não chove. Daqui a um mês, se Deus quiser, já temos sol, já vamos para a praia. Colocar o rabiosco assim. A menina está com cor, que já foi para a praia. A cara dele, claro, já fui, para cá se fui. Já, está com corzinha. Foi no meu aniversário, tia. Lembra-se que fez muito sol, muito bem. Olha, nós encomendamos sol só para si, só para o aniversário. Exatamente, aliás, eu fui esperta. Oh, não. Exatamente. Deixa eu ver o que interessa. Exatamente. Temos aqui muitos temas fresquinhos. E vamos começar com o de Luciana Abreu, que deu uma entrevista emocionante, surpreendente. Podemos dizer a quem? Presidente, Daniela Oliveira, no Alta Definição, claro. Onde ela fala sobre a gravidez de risco que teve. Todos nós sabemos que a Luciana Abreu sofreu de síndrome da transfusão feto-fetal. É assim, não é? Penso exatamente, que sim. Não sei. Não sei. E correu perigo de vida no parto. Entretanto, o Luciana Abreu também explicou porque é que deu o nome de Valentim e Amor às filhas. Deixa dizer que durante, de facto, esta entrevista e ainda relativamente ao parto, a Luciana diz que sentiu que podiam ficar ali as três, portanto, sentiu um grande perigo, portanto, foi um parto, não só a deslocação para a maternidade. Eu acho que foi comunicado isso. Que se não fosse para o hospital... Sim, tinha 24 horas para... Mas o próprio percurso para o hospital, não é? Porque ela teve uma emergência, foi uma emergência, portanto, nada daquilo estava previsto. Ela, de facto, sentiu que estava em grande risco, que podia ficar ali, ela e as filhas. Mas o que realmente realça desta entrevista, eu não vi toda, vi um bocadinho... É verdadeiramente emocionante e comovente. Ela mostra sempre uma força, uma força e uma capacidade de luta. Nunca se rendeu, nunca baixou os braços, embora estando sempre a perceber os perigos que tinha à volta. Inclusive, ela diz que quando uma das meninas nasce, está aí no Correio da Manhã... A Valentim. Não sei se consegues, lês aí no final da primeira não coluna. Sim. Penso que ela... A Valentim nasceu primeiro e nem chorou. Não era roxa, era cinzenta escura, era ossos. Pensei que não as ia ver mais. Exatamente. Portanto, tudo isto é muito dramático, mas a tudo isto, de facto, a Luciana e o Daniel, é preciso dizer que esteve sempre, reagem com uma força extraordinária. Inclusive, deixaram que ele participasse no parto, onde, quando isto acontece, quando são partos de alto risco, não deixam os familiares estarem presentes, e foi aí que ela percebeu também o risco que estava a correr. Portanto, poderia ser a última vez que ela também via o Daniel, tal como as filhas. Eu achei uma entrevista maravilhosa. Maravilhosa, maravilhosa. Mas vamos às coisas de uma boas. Uma enorme, autêntica... Mas isto é uma coisa boa. É uma coisa boa, porque exatamente. A Luciana está cá, está as meninas cá, estão está cá. A contar a história, exatamente. Pronto. Mas, de facto, é uma entrevista emocionante, eu diria até uma entrevista pedagógica para mostrar o que é a força, de facto, de uma mulher. E ela, a uma dada altura, diz: eu começo às vezes e lutarei às vezes que tiver que lutar e recomeço às vezes que tiver que recomeçar. A vida não lhe mete medo. Eu acho uma entrevista extraordinária, foi muito bem conduzida, como é sempre de resto, mas da parte da Luciana foi muito mais do que, e não é que não chegasse todo este drama que aquela família viveu, mas acho extraordinário porque ela focou todos os aspectos e falou de tudo, mesmo não falando em nomes, ela fala de tudo aquilo que tem passado nos últimos anos. Com muita autenticidade, não é? E se alguém acha que provavelmente a Luciana a determinados momentos poderá ter tido alguns maus comportamentos ou comportamentos mais, ali estão completamente justificados e contextualizados. Relativamente à família? Sim. Exatamente. Sim. Está ali tudo dito, ela teve pejo em dizer nomes, ainda bem, pois porque claro. Não tem que o fazer. Eu acho que ela explica muito bem todo o processo e como é que ela se torna esta Luciana. Exatamente. Ela teve uma infância difícil, uma adolescência difícil. Uma vida adulta difícil teve também. Uma vida adulta difícil porque ela levou às costas toda a gente. Havia coisas do passado dela que lhe foi dito, o passado dela, que tem mais a ver com terceiros do que com ela, que lhe foi dito: se tu não nos dás dinheiro ou se tu não nos sustentas, vamos revelar isto e acabamos com a tua carreira. Portanto, coisas realmente muito feias. Ela foi obrigada a ver pornografia. Enfim, coisas muito feias que está tudo aqui nesta entrevista, que aliás
aliás, teve 1 milhão e tal de pessoas a ver. E muitas outras terão ainda, com certeza, verão. Mas ias falar dos nomes? Ia falar dos nomes, porque nós até fizemos aqui uma brincadeira, não foi, tia? Foi. Acho que foi a produção toda que escreveu nomes que quiséssemos, que as meninas tivessem, e depois fomos tirando e não acertámos em nenhum. Até que depois a Luciana revelou, acho que foi na metade da gravidez, não foi? Já nos 6 meses. Não, certo? Já depois das meninas nascidas é que foi revelado. Foi? Não, foi já depois do nascimento das meninas é que foi revelado. Já tinham as meninas. Tinha nascido. Tinham nascido. E aliás, ela explica que os nomes são dados exatamente porque uma das meninas alimentava a outra. A Valentina alimentava a Amor. Isto porquê? Porque só havia uma placenta e um cordão umbilical. Então, a Valentina é porque é uma valente, porque alimentava a irmã, e Amor porque sobreviveu por amor. Por acho amor à irmã pronto. Portanto, são nomes, e vitória às duas, não é? São nomes muito bem atribuídos, enfim. Fazem sentido, e nós respeitamos sempre, naturalmente às vezes brincamos, mas brincamos por ser diferente, e brincamos não com o intuito de gozar ou menosprezar ou achincalhar, muito menos isso, brincamos por serem vulgar. Claro. Agora está perfeitamente justificado. E, aliás, ela até pode colocar estes nomes porque o Daniel viveu muitos anos na Suíça. Não é? Porque se fosse aqui em Portugal, teria que colocar aqueles nomes que estão na lista e não esses, mas pronto. Não me digas que Leonce e Liane estavam na lista. Vem do Yannick Jalot, tia. Mas Liane e Leonce estavam na lista? Não, mas o Yannick Jalot não é português. Pois é. Então é preciso perceber que é guineense, pais. Exatamente, para poder dar nomes assim originais. Mas